O prefeito de Caicó já tá até indo embora, mas eu peguei ele aqui no Pula para falar dessa questão de uma possível atração nacional do Carnaval de Caicó. Doutor Tadeu, que história é essa? Não foi anunciado aqui? Pode acontecer ou não pode essa grande atração nacional? Não, a gente está esperando, que esse período de carnaval, as agendas dos artistas estão todas cheias. A gente está articulando aí, em parceria com o governo do estado, para viabilizar esse artista nacional. Acredito que até no mais tardar, semana que vem, a gente está com isso anunciado. Se houver a disponibilidade do artista, porque se não houver, infelizmente, vai ser frustrado. Por isso que a gente está tendo cuidado nessa divulgação. Aí nem a data, não pode divulgar nada, seria para o sábado? Não, está reservado para o sábado. Para o sábado. Então está reservado aí, o artista nacional. Tá caminhando para isso. Tá caminhando. Mas se for para acontecer, é no sábado. Aí você anuncia essa semana ainda ou na próxima? Vamos tentar. Vamos tentar. O Caicó em Foco vai anunciar para vocês.